Quantos filhos tem? 3. O marido está onde? Está aqui. Diz a ele que a partir de hoje, a vida profissional dele, o trabalho dele vai crescer. Amém, Pai. Diz a ele. E você diz a ela que a dor, porque ela tem um problema aqui no útero, como se fosse uma operação aqui. Operação, Pai. Tive o quê? Tive operação. Me contou isso? Não. Como é que você disse? O Espírito de Deus. O Espírito, por quê? Tenho o temor de Deus. O temor do Senhor é o princípio da ciência. E a irmã está curada, a dor vai sair completamente. Amém, Pai. Estou a ver promoção a vir para ele. Amém, Pai. E haverá paz na vossa casa. Amém. E a dor que a irmã sentia na orelha. Aqui, glória a Deus, Pai. Amém. A irmã sabe disso? Sim, Pai. Como? Sim, sim, sim. O marido sabia disso? Sim, sim. Às vezes tínhamos que pôr um bocadinho de alho com óleo para poder acalmar o ouvido. Qual ouvido? Esse esquerdo. E Deus fez o que para ela hoje? Deus está a dar a cura. O que Deus fez para si? Curou-me, Pai. Escuta. Vem. Vem. Este é um homem com um bom coração. Grande trabalhador, mas a vida está parada, não está nada. Mesmo agora, estou a ver uma obra que precisa de financiamento. É verdade, Pai. É verdade. Receba a graça. A partir de hoje, está curado, livre. Amém, Pai. Está abençoado.